Não sei se vocês estão vendo aqui de cima que tem um Lula lá embaixo. Vocês sabem que a rede social, ela tem uma parte tão canalha que tem lá um cidadão falando que o Lula morreu, de que eu não sou o Lula, eu sou o Lula. Mostre que o Lula está preparado e jovem, pô. Olha, com todo o respeito à mãe dele, ao pai dele, eu tô mais bonito que você. Não importa, o que importa é o coração. Tá? Gente, obrigado, querido.